Chaves recibiu a segunda proba puntuable para o Campeonato Nacional de Trial Indoor. O Club Motar de Chaves organizou hoxe día 22 e na pausa que a xuva fez, celebrouse a proba no Parque do Elecler con a presenza do actual campeón nacional Nuno Vieira do Porto. Estou moi contente. Foi uma prova um bocado difícil por causa da chuva, mas felizmente não choveu, mas vamos secar. Se chega a chover não teria mais impacto, mas para esta é mais complicado. Sim, era um bocado mais complicado, a chuva, estas zonas como são artificiais, a chuva prejudica muito, torna-as muito escorregadias, até um bocado perigosas. Então, menos mal que a chuva veio quando veio o prémio. Sim, só choveu no fim, por isso foi bom. Vale, de onde eres tu? Sou do Porto. Porto, e sim. Tu participas em todos os Indoor que se organizam no país? Sim, eu sou atualmente o campeão nacional em título e estou a tentar defender este ano o meu título de campeão. Quinto classificado, Filipe Paiva. Quarto classificado, Javier Pinheiro. Terceiro lugar, Miguel Rodrigues. Segundo classificado, Ricardo Amil. E finalmente, primeiro classificado, Diogo Vieira. Desde quando estás praticando? Trial desde 2001, há 14 anos. 14 anos, porque tu eres um rapaz. Sim, tenho 22 anos. 22 anos, sim, pequeno. Achas que a maneira de conseguir chegar arriba, empezando de pequeno a ter o contacto, a sentir a mota? Sim, eu acho bastante importante começar desde pequenino, porque isto é um desporto que requer muito treino, muita prática. É um desporto muito técnico e começando desde pequenino é muito bom, porque em pequenino aprende-se muito, adquire-se muitos conhecimentos e é muito mais fácil começando desde pequenino do que começando já. Tem algum segredo particular? Não, é treinar.